gente! Hoje eu vim gravar um vídeo de comendo 24 horas comidas brancas, como vocês viram no título. Calma aí, tá, gente? Vamos lá? Então, vamos lá. Vou comer um arrozinho. O que é? Quem quebrou o celular, foi? Não, Tu tá ligando pra quem? eu não tô ligando pra ninguém. Tô gravando. É bonita. Tu quer arroz? Meu celular eu gostei. Tá lá no quarto. Sei o quê? Arroz e carne. Tu não quer carne, não? Não, porque não pode. Não pode comer. Caso que eu for ter que fazer coisa. Como não? Sim. Não pode na sexta. Mãe, dia desse que só que era hoje, mas Tia sabe de nada. eu decidi. Tua tia é muito... A tua professora é muito... católica. Ela é crente. Bicha. Ai, minha coluna. Que coisa feia é essa? Ela tá lá no quarto. Tá bom? Tá. Desliga isso aí, viu, menina? Tu quer que eu poste isso aí em alguma coisa? Tu leva mesmo. Toma. Só besteira. Que é? Olha minha comida. Quer arroz? Quer arroz também? Gente, minha mãe não sabe. Por isso que ela colocou, né? Aquilo que vocês viram. Gente, vou entrar agora aqui na cama. Eu sou acostumada na cama. Ui! Na cama. Ai, gente, eu queria tanto comer essa cara. Vou dar uma pressão. Gente! Tem cor. Não acredito. Tem branco nessa carne, olha isso. Ó. Tem branco, estão vendo? Eu posso comer a parte branca. Eba. Muito bom. Não. Que delícia. Gente, que delícia. Putz. Muito bom. É uma delícia. Tem suco de limão. Ah, gente, fala um negócio. Tá liberado tomar água, porque sem água, né? Eu tenho que ir pra escola amanhã.
Esse barulho é por causa que minha irmã tá assistindo uma besteira de pantufa de unicórnio. Tá bom? É esse comercial lá. Agora é Peppa. Olha isso. Como é branquinho. Pera aí. Ó. Vira? Uhum. Quem sabe fazer isso, olha. Comenta. Eu sei. Comenta. Hashtag eu sei. Comenta. Hashtag eu sei. Tá? Aí eu vou dar um coraçãozinho pra vocês. Tem sobremesa. Sorvete. Isso de manhã não passa. Tô sim, mas eu tenho que comer valinho. Acho que eu comi uma parte. Não era da cor. Ó, gente, não tenho nada branco, tá bom? Essa blusa tem branco, ó. Eu tenho uma pulseira branca. Ah, tenho duas tiaras brancas. Não, nenhuma tem. Um negócio. Vocês vão ver uma coisa. Tá bom, vamos lá. Gente, eu vou mostrar como é minha cama. Não é minha. Não é minha essa cama, tá bom? Só pra vocês saberem. Essa cama é da minha irmã. Quem é esse, tá bom? Agora só vou descer. Se vocês perguntarem quantos anos... Se vocês perguntarem quantos anos eu tenho 8 anos, tá bom? Eu tô no 3º ano. Mas, Tayla, você devia estar no 4º. Eu sei, minha tia também diz isso. Ai, deixa eu tentar assim. Pronto. Agora eu vou pintar. Tá.
esse lugar. Aí fazendo uma bagaceira. Bota a carne no coisa. Aí já pôs aí, ó. Aqui. Olha pra mim. Tira uma coisa aí. Ai, tô com ele. É de quê? De limão? O suco é de limão. É branco? Muito bom. Eu ia trocar de roupa, mas eu não vou. Eu vou falar um negócio pra vocês, calma aí. Ô, gente, eu ia trocar de roupa, mas eu tô com preguiça. Olha isso, é branco. Lá em cima que é verde. Mas não é itens. Se fosse itens, eu podia. Hein? Ô, gente, eu vou terminar por aqui, tá bom? Por causa que eu ainda tenho que estudar, porque amanhã tem prova. Aí amanhã eu termino de fazer esse vídeo, tá bom, gente? Eu prometo. Essa vai ser a parte 1, amanhã vai ser a parte 2, mas só quando eu chegar da escola, tá? Tchau, até amanhã.